used to do. No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. But why didn't you call? Something in the Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui neste canal. Pelo caminho aí, vocês já sabiam onde é que eu tava indo, né? Quem é mais antigo aqui de canal vai saber que é nesse sítio aqui, né? Que a gente aluga pelo menos uma vez no ano pra tá vindo passar uns dias com a família, né? Já tem um tempinho que a gente não vinha nele, gente. Mais ou menos um ano. E agora nós voltamos. Veio a família toda praticamente, vou mostrando aí pra vocês, tá? Nicolas já tá na piscina, Cecília já tá trocando de roupa, Paulo, Vitor, todo mundo aí já tá nadando. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, vou mostrar aí pra vocês nosso dia aí de folga. Eles vão ficar aqui 3 dias, né, final de semana, sexta, sábado, domingo, hoje é sexta-feira. Mas eu vou ficar só hoje, porque tem um evento pra mim da igreja, não vai dar pra mim ficar os 3 dias, não. Queria, viu, gente? E demos tanta sorte, e choveu a semana inteira. Hoje tá um sol. Falei, ah, meu Deus, pelo menos sexta-feira. Falei, Deus, pelo menos um dia de sol. E bom que foi o dia que a gente veio. As crianças estavam doida pra nadar, né? Então, hoje tá um sol, assim, gente, de rachar mamona. E que bom, vai dar pra aproveitar bastante. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Espero que gostem de acompanhar aí o nosso dia de lazer. Deixa aquele like aqui pra gente. Se inscreve no canal se não for inscrito. E bora lá acompanhar, né, essa família que vocês amam ver junto, hein? Por aqui tô... Por aqui todo mundo já nos preparativos, né, Laura? Oi, gente. Passando aqui, troquei ela. Eu tô feita com essa menina. Cuidei de você a vida toda, né, Laura? Agora você dá uma mãozinha, né? A Cecília, ó, toda linda, gente. De blusinha da Bela, das princesas. Já vai nadar daqui a pouco, né? A Laura já tinha até colocado a mão na água, né, Laura? Falando, nossa, a água tá boa. Ainda bem que tá com sol, né? Essa daqui é a Cinderela, essa é a Bela. E essa daqui é a Branca de Neve. Nossa, que linda. Mas de todas, sabe qual princesa que é a mais linda? Olha lá, Cecília, de todas, sabe qual que é a mais linda? Eu. É lógico. Ó, as crianças já estão aqui nadando. Tá bom aí, Nico? Aham, tá muito gostosa? Olha. Olha o Lolo, ó. Olha só que delícia que tá, hein, Nico? Já tá até mergulhando, hein? Tá bom, Lolo? Tá? Tem que ter cuidado, né? Perigoso. Só pode ficar nesse rasinho aí, tá? Opa! Ó, o Paulo, ó. Tá boa a água, Paulo? Pode confiar? Ah, sei. Não tá passando muita segurança, não. Tá boa, Vitor? A água? Ótimo. Tá mesmo? Não dá nem aquele primeiro impacto, não? Nada. Sério mesmo? Uai. Igual de chuveiro? Nossa, Deus, hein? Oh, mas tá bonita demais, viu? Tá clarinha, clarinha. Daqui a pouco eu vou entrar aí, hein, Nico? Opa! Daqui a pouco, esse tute lixe vai entrar. A carinha dela, tá sabendo nem o que tá acontecendo. Que linda! Que linda! Tá séria? Tá ainda acostumando com o ambiente, né? Nunca veio, você já veio grávida dela? Não, tem um ano, né? A última vez foi aniversário do menino. Eu acho que a Lorena estava com 6 meses, 5, 6 meses. Mas aqui, eu acho que a última vez nós vimos foi aniversário do menino. Tava grávida dela. Tava? Tava grávida dela. Ah, então, ó. Você já veio na barriga, meu amor. Tadinha, mas pôr ela lá, diz os meninos que tava quentinho, igual de chuveiro. Eu vou pôr o pé pra mim ver. É o que dizem, né? É o que dizem. É. Gelada, Cissa? Tá gelada? Um pouco? Nicolas, cuidado pra pegar essa bola aí. Tá muito na beirada. Lourenço. Cuidado, Lolo. Tá gelada?
Pra isso der festa, né? A elas aí, ó. Oi, tá ajeitando tudo aí. Estamos aqui, gente, preparando aqui. Nossa, que tanto de trem. Parece que nós vamos ficar um mês, que gente. Que é isso aqui, gente? É comida pra dar e vender. Olha aí. Mas é bom demais, né? Tem que ter, gente, fartura. A melancia tá aqui. Tem que ter a melancia. Todas as vezes que vocês veem nós saindo, você vai passar final de semana. Tem que ter a melancia. E fruta, gente. Nós gostamos demais. Tem olha, que gente, que delícia. Aqui, ó. Dona Cláudia fez até um bolinho. Nossa, que é isso? É bolo de cenoura com caldo de chocolate. Nossa, arrasou. Eu fiz lá hoje cedo antes de sair. Nossa, e nós estamos aqui, gente, só se deliciando aqui. Acabamos de chegar, né, mãe? Ajeitando as coisas aí. Precisar de ajuda, viu? Claro. Comeria com a gente. É. E bagunça, né? Como se diz. Bagunça, é. Festa. Festa. Não ficar, ó, com perninha pra cima esses dias. Ah, nossa, não aguentando mais. Minha mãe, a gente tinha marcado pra novembro, né, mãe? Mas novembro choveu muito. Aí jogou pra janeiro, que aí tava coincidindo as datas de todo mundo. De todo mundo. Aí me chove a semana toda. Ainda bem que hoje tá um sol. Solzão. Mas, gente, hoje vou falar com vocês, elas estão querendo tanto um ar diferente. Que até com chuva é festa. Nós vamos ficar aqui dentro olhando a chuva. É verdade. Eu tô alegria. Eu tô na piscina, com sol ou com chuva. E diz o Vitor que tá quentinha, viu? É. Essa aqui é peixinho, viu, gente? Eu sou mesmo. Amo. Ó, deixa eu fazer um breve tour aqui pra vocês, ó. Beterraba, cebola, pimentão, tomate à reviria, pão. Aqui também tem melão, né? Frutas, limão, banana, banana verde, banana quase madura, manga, laranja, maçã, melancia, que vocês já sabem, sempre tem que ter, né? Aqui algumas coisinhas também, ó, sal, amendoim. Amendoim pra quê? Não, no açaí, ó, vai ter vários complementos, hein? Isso aqui é farinha de trigo, se eu não me engano. Pipoca. Ih, gente, ó. Comida, fome não vai passar, não, viu? Café, fubá, leite. Ó, aqui verdura tem cebolinha, couve, né? E outras aqui também, ó. Porque minha mãe e as meninas é da salada. Ó, biscoito, pão, mais saladas. Ai, castanha, ó. Isso aqui eu acho que é da Laís. Ó, ovo. E bastante carne para churrasco para 3 dias, ó. Asinha, carne de boi. Isso aqui é carne de porco, linguiça, linguiça caseira. Esse aqui é lá daquele lugar que o Thiago falou? Nossa. É de porco, mais linguiça, mais carne, mais. Ah, isso aqui é salame. Refri, carne, à vontade, água. Ih, meu Deus. Gente, é açaí, mais carne aqui em cima aqui. Aí, gente, ó, pronto. Tá feito. Parece... Pena que eu vou ficar só hoje. É, pena. Isso que eu já ia te falar. Um potão de açaí esperando nós. Nossa, que maravilha. Gente, nós viemos pra ficar aqui uns dias. Mas parece que nós vamos ficar um mês. Um mês. Você já tem compra pra um mês aí, né? Se sobrar, gente, não tem problema. É melhor leva sobrar do que nada. É, verdade. Ah, eu tô também vim pra cá, que é longe, pra poder não trazer nada. Depois ficar faltando... E ficar buscando as coisas. Ah, não, tá não. Aí vamos trazer tudo que a gente quer, né? É isso mesmo. E a Leia não mostrou tudo. Tem iogurte, tem. Ih, tem não deu uva, tem um monte de coisinha, porque nós vamos beliscando durante o dia aí, ó. Tá fazendo a festa. Pronto. E como sempre, a Martinha me acompanha e eu acompanho a Martinha. Aí. As amigas. É, todo dia liga uma pra outra. Fica lá, ô Martinha. Claudinho, Martinha. É assim, gente. Mas é bom, né, gente? Porque a gente vê isso, não é. É uma coisa que a minha mãe ensinou pra gente, a gente vê que veio de outro ensinamento, e, né? E a gente que é assim, muito com grudado. Todo mundo em casa, né? Nós duas somos mais próximos, mas todo mundo a gente liga, a gente conversa. A gente sempre tá se vendo, sempre, né? Sempre, sempre. Aí elas têm um grupo da família, a gente sempre faz piadinha lá no grupo da família, e brincando, né? Lá, conversando. Manda também as coisas de Deus, manda também alguma bênção que foi recebida. É assim. Outros não vieram porque estão trabalhando e minha tia tá viajando também, né? Tem um bocado pra praia, tem né? Tem uma irmã viajando e coincidiu, né? O dia aí pra quem tá aqui. Isso. Os outros, né? Aí não deu pra vir, gente, infelizmente, né? Mas a Martinha tá aí. A Ender Praiano, blusas de praia. Ah, tem que ser lá. Tá certo, ó. Tudo no estilo, ó. Que isso? Na beca.
Já enchendo aí pro Lorenzo, né? Fala, é, Larissa. Eu tô com a Larissa aqui, isso aqui é pra Larissa. Ah. Vou usar o colete. É, já tá grande, já. Já tá na hora de usar o coletinho, né, Lolo? Hã? Vai aprender rapidão, não vai, Laura? Oi? Vai aprender rapidão, não vai? Ela vai aprender rapidão, né? Ela é muito assim. Se for lá numa aula, ela tá só rapidão, vai aprender então. Vai, ué. Rapidão. Que isso, hein, Cecília? Ó, gente, acender a churrasqueira ficou a função para mim, tá? O Thiago, daqui a pouquinho que ele vai estar vindo, então assumi a sua responsabilidade aqui agora, né? Que dizem que eu sou a esposa do churrasqueiro. Ai, vou acender aqui agora, porque tá todo mundo já querendo estar. Quem disse que mulher não sabe acender churrasqueira, gente? Que é isso? Ó, facílimo. Coloca o carvão, coloca um pedaço de papel higiênico, né? Faça, na verdade, um rolinho. Sabe quando você desenrola o papel? Aí, daquele jeito que você desenrola, você abre ele com os dedos e amarra uma das pontas. Abre ele assim, ele vai ficar tipo um conezinho, né? E aí você coloca ele ali, coloca óleo dentro, coloca fogo e depois vem com carvão, né? Colocando tipo uma fogueirinha assim em cima dele, ó. O óleo vai fazer com que não apague o fogo, né? E é isso, gente. Ó, daqui a pouco nós vamos ter... Olha quem chegou, gente. A Leti, ó. Tá olhando o que tem de gostosuras aí, né, Letícia? Nossa, tá bom, viu? Tá bom. Ai, o Benício. Mas gostosura mesmo, né? Esses gominhos aqui, ó. Olha esses gominhos gostosos. Olha que gominho gostoso. Vou começar a chamar você de gomudo. Gomudo. Cheio de gomos. Gomudinho. Ele tá cheio de apelidinho já, né, Levi? Tá, todo nossa. Mundo põe um apelido é, diferente. Torresminho. Torresminho, o que mais? Ah, tem vários. Que bonequinho, né? Da Michelin, Michelin, sei lá. A gostosura é demais da conta. Eu sou falar, né? Nossa, tá demais. É mãe, né? Tá vontade de morder. Morder. É gostoso, tá demais. E agora ele parece que tá enxergando bem, né? Tá. Tá. Agora, minha filha, uma percepção até pra mamar, porque você passa alguém e já tinha. Já tinha. Aí fica o peito lá de novo. Sei não, bem gente, como é beleza, isso. Beleza, pra amamentar assim, público, sabe? Não. É isso, é curiosão, não é? Ótimo demais, Leia. Qualquer barulho que vem, já vai olhando. Ele olha pra mim assim. Mas você é muito lindo. Eu tenho muito lindo. Mas essa fase é muito boa. Demais, né? Começa a se interagir mais, né? Brincar mais, interagindo tanto com o Bernardo. Pois Bernardo. É, nossa, é tão bom, né? Nossa, satisfação. É a gostosura demais. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Minha mãe tinha colocado uma mesinha de café e ela fez um bolo de cenoura com chocolate. Olha que delícia, tá muito bom. Tá na hora já do churrasco, mas eu vou pegar mais um pedaço. Tá muito, muito gostoso. Super fofíssimo. Nossa. Tá incrível esse já começando a colocar as carnes na churrasqueira, ó. Não sei que carne que é essa, gente, mas é de boi. E aí, a gente gosta daquele sal, agissal, sabe? Ele aqui tá dentro desse vidro aqui, ó. Ele tem um tempero diferente. Aí põe no prato aqui, só vem com sal, joga um pouquinho por cima. Caiu muito ainda, ó. Tira um pouquinho. E jogo um pouquinho do outro lado. E tá pronto pra poder levar pra churrasqueira. Ó. Que aí não fica muito salgado, né? Aí, ó. Pronto. Aí. Prontinho. Looks like you're changing and all. But why didn't you call? Something in the air, always something in the air.
As meninas entrou, ó. Agora eu vou entrar também um pouquinho. Começou a cair uma chuvinha, mas tá, a água tá morninha, diz elas, né? A água tá morna, Nico? Tá. Tá boa? Tá muito boa essa água. Tá? Tá boa, gente, a água. Delícia! Sim. Então eu vou, hein? É, tô indo. Você tá aprendendo a nadar aí, velho? Eu já sei. Eu também. Ó, agora eu vou, agora eu vou. Meu pai e o Thiago estão aqui, né, pai? Jogando. Divertir um pouco aqui. Diz o Paulo Vitor que é confronto de mestres. Quem será que vai ganhar? Bom, ganhei do AM. O que é? Do AM eu ganhei. Ganhou do AM? Agora eu tenho aqui. Ai, Thiago. Não. Será? Vamos ver. Ele ganhou no feijão, né? No feijão? Fez assim, na sorte. Depois que ele vai contar. Foi quase, né, AM? Foi. Ó, gente, o sol voltou, tá todo mundo aí na piscina, ó, chamando o sol e veio mesmo. Mas antes, olha aqui o que eu vou comer. Uma melancia, que sempre tem que ter, né? Partiram aqui, ó. Ai, gente, trem bom. Aí, ó. Vou chupar essa melancia e depois eu entro. Já até coloquei aqui, ó, minha canga. Daqui a pouquinho eu entro lá. Tá todo mundo aí, ó. Nadei um bocado, gente. Nadei bastante, na verdade. Entrei de tarde e saí só agora. Já tá, já são 6 horas, né? Já até tomei banho, troquei de roupa. E agora eu tô curtindo um açaí aqui. Já, na verdade, é a segunda vez. Açaí, leite condensado. E agora eu vou colocar amendoim.
Não, tá bom. Tiago deu um couro no meu pai e agora... Não. Deu não? Nossa, caçando briga aí, né? Fez com ele, tá fazendo comigo. Porque o João ganhou dele. Vou falar a verdade. Eu fui ameaçado pelo Cláudio. Eu falei, Tiago, você não pode ganhar do João. Eu tava ganhando, eu tive que entregar o João. E eu não sei jogar, gente. Isso aqui eu tô só brincando. Aí é. Aí lá, ao dono de tudo aí, o Cláudio. Ah, o Cláudio, ó. Você que falou com ele que ele não podia ganhar do meu pai? Ué, eu falei, podia não. Fica com isso, velho. Pode não, velho. Ganhou já. Não, de perder, você ganhou. Não dá, né, meu sogro, né, uai? É brincadeira, Luiz. É brincadeira. Ganhou mesmo, né? Ele ganhou, porque sabe, né? Agora ele tá assistindo e vendo a Cláudia pro aniversário dele, a Cláudia. Aí ele tá ali mordendo os lábios, assim, porque eu tô fazendo tudo errado. Se fosse ele, já tinha ganhado. Agora ela tá apanhando o Thiago aqui, ó, levando um couro na sinuca. Tá vendo o tanto que ela tá apanhando, ó? Afogou a bola. Já ganhou, com isso já ganhou, gente. Vai que não tá, né? É, uai, já. Vou falar com você, é só brincadeira mesmo. Bom dia, já em casa, né? Dia seguinte por aqui. Depois aí do sítio, gente, que delícia que tava lá, viu? Mas eu precisei vir embora, né? Pra poder ir numa conferência que tá tendo da minha igreja. Era sexta ontem, hoje sábado e amanhã domingo pela manhã. E hoje, ontem e hoje é a noite, né? Então eu saí de lá, era umas 6 e pouquinho. E cheguei lá e fui pra igreja. Nossa, foi incrível, não me arrependo. Foi muito, muito bom. Tem trazido clareza sobre vários assuntos, sabe? Muito bom mesmo. E hoje nós temos... Nós vamos almoçar na casa de um amigo nosso. Mas antes, gente, eu vou preparar um pudim, uma sobremesa aqui pra amanhã. Tem que adiantar essa parte, porque nós vamos ficar lá o dia todo na casa desse amigo nosso. E amanhã nós vamos receber os familiares do Thiago aqui em casa. E amanhã cedo também tem culto, né? Então eu preciso tentar me adiantar. Ainda tenho que escovar esse cabelo hoje. Eu já tô com saudade de fazer escova. Porque acaba que no dia a dia... Eu tenho que lavar ele muitas vezes, né, ele tanto cacheado. Porque na maioria das vezes eu tô usando ele em coque. E eu tô com saudade de usar meu cabelo solto. Porque acaba que... Peraí só um minutinho. Acaba que o cabelo cacheado, o meu fica melhorzinho no primeiro dia que faz, né? Depois o DF ele já não fica tão legal assim. Então, tô com saudade de usar ele solto mais vezes, sabe? Tem que ser coque, tô usando muito coque. Então, eu pretendo escovar ele ainda. E como amanhã, né, eles já vão vir para o almoço, eu vou adiantar essa sobremesa. Vou fazer um pudim mesmo, tem muito tempo que eu não faço pudim. Tô com saudade, inclusive, de fazer. E aí, ele vai assando aí até a hora da gente sair pra casa desse amigo. Gente, já tá de noite e agora é hora da verdade, né? Passei aqui, ó. A faca em volta para poder desenformar o pudim. Ele já caiu, né? Vou abrir aqui com vocês. Então, tem que ter ficado bom, né? Vou tirar devagarzinho. Ai, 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 gente do céu, será que deu certo? Ai, Jesus. Ih, ficou um pouquinho torto, olha. Ai, que pena. Não ficou tão perfeito assim em questão de design. Essa parte do meio aqui, ó. A forma ficou um pouco tombada, sabe? Vou colocar na geladeira. Ó, gente, pudim partido. Lisinho, lisinho. Ele ficou antes do tempo. Bonito ele não ficou não, mas ficou gostoso. Esse é o resultado. Cortei meu cabelo, né? Ontem ainda. Ontem que foi quando a gente foi pra casa do nosso colega, né? E hoje nós recebemos aqui os familiares do Thiago... Tava muito, muito gostoso. O pudim não ficou igual eu queria. Inclusive, eu cheguei até a gravar a receita pra vocês. Mas não ficou bom, então deixa pra hora que der certinho, certinho, né? É o tempo de forno dele. Ele precisava ficar um pouco mais, porque eu dobrei a receita dessa vez. Aí ele deu uma desmoronada, sabe? Precisava ficar, tipo, mais uns 20 minutinhos no forno. Aí eu tirei no tempo que eu tava acostumada a deixar quando eu fazia uma receita só. Uma medida só, né? Mas ficou uma delícia. Só elogios, sem furinho nenhum. Bonito, bonito ele não ficou, não. Porque ele desmoronou mais um pouco aí, né? Depois
ao longo do... gelando, né, na geladeira. Hoje ele já acordou um pouco mais desmoronado, sabe? Mas estava uma delícia, super cremoso. Depois eu vou fazer dando certo, eu venho e trago a receita aqui pra vocês. Já tem receita aí no canal, tá? Pudim, leve, louço, vocês vão achar aí, dá certinho. Só que esse ficou sem furinho nenhum. A outra vez que eu fiz a receita pra você, ele ficou com alguns furinhos ainda. Mas enfim, depois eu faço de novo, mostro pra vocês. Hoje foi um dia muito gostoso, passamos um final de semana incrível no sítio, na casa do colega nosso. Hoje recebemos também os familiares do Thiago, foi, que é meus também, né? Tava maravilhoso, simplesmente. Cabelinho liso de volta, matar a saudade aqui do cabelito. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog aqui no canal, tá? Um super beijo pra vocês e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!